Acho que eu vou congelar. Pego minhas coisas, quero ir pra outro lugar. Fazendo umas magia, além de eu vou farmar. O brilho da corrente parecendo uma star. Kael, faz o junk. Sub-Zero, acho que eu vou congelar. Eu pego minhas coisas, mano, eu quero ir pra outro lugar. Faço umas magia, área além eu vou farmar. O brilho da minha corrente parecendo uma star. Elimino Brooks com a minha Dark Spell. Quero uma Shaori gata, vou levar ela pro céu. Dentro do meu quarto assistindo Zé Bell. Eu trago ela aqui em casa, ela não gosta de botel. Me sinto muito frio, meu coração congelou. Ela saindo comigo, curtindo meu type draw. Eu não me importo com haters, tô vendo Tokyo Gol. Jug muito raro, dropei uma Zampakuto. Tenho cards raros dentro da minha backpack. Esse cash acumulado, acho que ele me persegue. Do tipo Sub-Zero, acho que eu vou congelar.